if they all go this way. You know what? Hey, let's solo up the Tyrant. You're screwed. Congratulations. Io just dismounted itself. Move a mouse. She fucking clowned on you! Oi! I don't have it. 2 seconds. Ah, mais uma ult? De vida, mano. Nossa, você viu isso, cara? Ela teleportou exatamente na hora que eu mirei no clone. Mas eu sou muito bom, velho. Vai se fuder. Bro, what was that knocko? Nossa, eu sou muito bom, cara! Eu sou muito bom, velho! Fuck. Espetáculo. Easy! I can't die! Fucking clip this! Esse negócio de bruxaria. Oh, Digga! Wilde Sache! Oh, Digga, get ready! Das war eine wilde Ult, Mann. Whoa, no! Oh, dude, I hit the flick! I actually hit the... Dude, I actually just got in. What the fuck? Let's go! Thank you, Dick! Tadinho, gente. Que coisa feia. Não façam isso em casa.
Não façam isso em casa, gente. Isso é feio, cara. Ah, y a toujours le... Bah super ça.